Porque de verdade é assim, ó. Bop Esmeralda aí, ó. A presa que o Bop deu na Esmeralda aí, ó. Uma galerinha. Macaca aí, ó. Quem tiver boa, venha pra cá, viu? Pode vir melado de merda. Pode ver assim, ó. Não gosto de correr, não. Tá bom, galerinha, eu vou tirar agora, viu? Já deu pra mostrar que as duas são desaforadas.